começou e motivado pelo quê? Bom, minha vocação sempre foi essa, desde criança. Nunca me imaginei sendo outra coisa. Então, além do aerodesporto, sou piloto profissional também, tenho uma empresa de aviação agrícola, né? Até eu atuo na região aqui também, a aerodinâmica, a aviação agrícola. E eu consegui realizar o meu sonho, que é, além de fazer acrobacia, estar sempre próximo ou dentro de um avião. E fiz disso minha profissão. Quanto tempo já na aviação? Então, eu comecei a voar desde os 8 anos que eu voo de saco e né, porque eu ajudava o pessoal a lavar os aviões, empurrar planador, recolher a corda. Eu nunca lavei um carro na minha vida para me dar uma volta. Agora, avião, já lavei uns quantos. Define para a gente voo de saco, o que é? O voo de saco é quando um piloto mais experiente pega alguém e leva junto, né? Comemoração, hoje tinha 4 aniversariantes, como é que é isso? É do clube fazer isso? É, cara, isso é uma coisa também que a gente busca, a integração entre os sócios, entre os familiares, principalmente porque tu traz a família por inteira aqui, com as crianças, com os parentes, com os amigos, e cada mês a gente busca os aniversários do mês e faz uma comemoração. Hoje a pista está asfaltada, o que, que mudou para o aeroclube ou para a condição atual da cidade, dos empresários? Bem, nós temos uma alegria muito grande de dizer que Frederico, até a época que não tinha asfalto e a partir de agora, mudou totalmente em função da quantidade de aeronaves que tem vindo, da quantidade de socorro que se tem feito através da Unier, porque os aviões de porte grande, de porte médio, têm conseguido aterrissar aqui, avião com turbo hélice, em que você pode levar o paciente, o médico, os enfermeiros e também a família, que muitas vezes estava aqui dependente, não conseguia com aeronaves menores, e agora estão vindo. Nós temos recebido uma quantidade muito grande de empresários que vêm visitar e com as empresas da região. Se não tivesse isso, eu teria que ter aterrissado em Chapecó, ou talvez em Garazinho. É outro momento em que nós estamos vivendo.